tá ligado? Mesmo que se falar bosta. Salve, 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 rapaziada, beleza? Seja bem-vindo ao meu canal. Patinho Mala. Eu sou Patinho Malandro, meninão do Fuqueta, tá ligado? Tô dando rolezinho de Fuqueta de boa hoje. Ai, meu Deus. Então, galera, comente aí no nosso canal aí, porque a gente tá meio que assim, sem nada que falar pra vocês. Vou falar o que pra vocês? Eu não, não sei o que vocês querem que eu falo. Por isso que eu recomendo vocês fazer perguntas aí pra mim, pá, nos comentários aí, que talvez no próximo vídeo eu farei respondendo vocês aí. Pá, o que vocês querem que eu faça? Sei lá, comenta aí. Comenta aí. Ah, e quando vocês dão um dislike aí no meu, nosso vídeo, comenta aí por que você não tá gostando do vídeo. Porque olhando o que você não gostou, talvez eu possa melhorar. Entendeu? Por isso que é bom você dar uma força aí. Quando uma crítica é feita, a gente fica olhando assim, nossa, esse é o nosso erro. A gente quer mudar, entendeu? A gente sempre quer melhorar. Então por isso mesmo que eu falo pra vocês, comentar aí. E hoje estamos aqui dando um rolezinho de Fusca, de boa. Né, Vitão? Não se esqueça de se inscrever, compartilhar os nossos vídeos aí. Pá. E eu garanto a vocês que nós vai crescer bastante, todos nós juntos. Meu canal vai depender bastante de vocês, galera. Ai, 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 ai. Dando um rolezito de fucão. Pá. A lombadinha, a lombadinha. Se o meu carro fosse rebaixado, eu devia passar assim, ó. Desse jeito, ó. Devagarzinho, pá. É que o meu carro não é rebaixado. Mas, cara, vou falar uma coisa pra você. Não existe um carro mais rebaixado do que um carro verde com símbolo do Palmeiras. Eu só falo merda, né, mano? Ai, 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 ai. Se vocês se sentiram ofendido aí, galera, eu peço desculpa, porque eu sou bunda mole. Ai! Vou atropelar a moça! Ai! Vou brincar com essas coisas não, porque essas coisas é coisa séria, entendeu? E vai que eu acabo atropelando a moça de verdade mesmo. Então vambora. Pá! Mano, acho que eu vou ter que colocar o título sem conteúdo. Porque eu só tô divulgando meu canal, velho. Eu tô falando porra nenhuma. Puta que pariu, hein. Nossa, eu vou fazer muito sucesso, você vai ver. Aqui toda hora, sem conteúdo. Sem conteúdo. Eu vou fazer sucesso. Ah, dando um rolezinho de boa. Ah, molecote. Vai ter bastante dias aí que eu vou parar de gravar, mano. Por que que eu vou parar de gravar, Patinho? Por que que você vai parar de gravar, Patinho? Porque, mano, eu tô numa... Porque eu vou fazer uma prova e eu vou ter que estudar bastante, entendeu? Por isso que eu não vou ter tempo pra gravar sempre com vocês, entendeu, galera? Então, esse é o motivo para eu parar um canal um pouco, talvez, né? Talvez, talvez, eu não vou prometer nada. E depois vai ficar todo mundo nas minhas costas. Entendeu? Entendeu? Olha o cara bêbado na rua, olha o cara bêbado na rua. Coitadinho dele, canagem. Fica zoando essas pessoas não.
Mano, vou te falar uma coisa sobre mim. Eu sempre falo merda, cara. Nas lojas, tipo, eu não quero prejudicar a vida das pessoas, entendeu? Mas é que, tipo, eu falo umas coisas sem pensar. Aí eu acabo deixando as pessoas nervosas, velho. Por isso que a maioria das pessoas não gosta de mim, velho. Acho que ninguém gosta de mim, praticamente. Não ando com ninguém, velho. Entendeu? Ó, galera, se eu ofendi vocês, se eu fiz algum mal pra vocês, cara, eu peço desculpa mesmo, mas, cara, desculpa mesmo, cara. Entendeu? Entenda isso, eu não quero estar de mal com ninguém. Com ninguém, eu só quero paz, porra. Entendeu? Agora, se quiser vir arrumar treta comigo, vai tomar no cu. E eu vou ficar quieto na minha. Ah, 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 ah. Mas então é isso, galera. Saiba que eu sou o Patinho, o suave. Nossa senhora. Ah, os vizinhos, povinho que tá ouvindo o ronco do meu carro, eu peço desculpa mesmo, mas infelizmente meu carro é barulhento. Entendeu? Ai, meu Deus! Vou dar um rolezinho, vou dar um rolezinho. Vou dar um rolezinho, vou dar um rolezinho. Ó. Oh. Nossa, mano, na moral, eu não quero ser cuzão, velho. Mas, mano, eu faço umas coisas sem querer, tá ligado, velho? Por isso que eu fico puto, velho. Por isso que eu tô querendo mais andar sozinho, assim, sabe? Ai, caramba. Ai. Ai, ai, ai. Eu quero, tipo, tá na paz com todo mundo, entendeu? Mano, sabe o que eu acho? Se todo mundo fosse parceiro de todo mundo, ninguém te daria ninguém. Ia ter mais paz, velho. As pessoas aqui não tem muita paz porque as pessoas sentem inveja de um pro outro, velho. Quando a pessoa é amigo, mesmo sentindo inveja do amigo, a pessoa ela fica quieta, entendeu? Ela fala assim, poxa, meu amigo tá feliz, bacana, deixar ele ser feliz, né? Entendeu? Tem que ficar lidando, né? É, entendeu? Quando você é amigo, pelo menos você tá junto, entendeu? Acho que todo mundo deveria ter paz, velho. Parece que, tipo, as pessoas não gostam de ver as outras pessoas conquistando as coisas. Elas querem perder tempo pra prejudicar a vida dos outros em vez de conquistar as coisas delas. Entendeu? Mano, você acha que eu nunca senti inveja de alguém? É claro que eu já senti inveja de alguém. Eu sempre tive inveja, mas tipo, eu não ficava tentando destruir a vida dos outros. Eu sempre foquei no meu assunto, velho. Eu hoje em dia, eu tenho inveja de quem tem horn de carburada, mano. É sério, velho. Mas nem por isso que o cara tem horn de carburada, eu vou ficar acabando com a vida do cara. Entendeu? As pessoas que têm as coisas, elas podem dar um bom exemplo. Entendeu? Por exemplo, eu sempre pergunto pros caras que tem a horn de carburado como é manter uma horn, tipo, ah, entendeu? Que é a moto que eu quero ter, velho. O meu Fuscão eu já conquistei, agora eu quero ter a Hornet. Fuscão é só pra guardar de relíquia, tipo isso. Pra sair. Entendeu? Mas então, galera, esse vídeo aí foi falando bosta aí. Aí, beleza, se inscreva no meu canal, não esqueça de compartilhar. E comente aí o que vocês querem que eu faça. Mandem as perguntas aí pra mim. Vou mandar mesmo. Eu vou anotar aqui, pá, beleza? Aí vai dar tudo certo.
Então, tchau!